Como no palco o ator que é imperfeito. Faz mal o seu papel só por temor. Ou quem, por ter repleto de ódio o peito. Vê o coração quebrar-se num tremor. Em mim, por timidez, fica omitido. O rito mais solene da paixão. E o meu amor eu vejo enfraquecido. Vergado pela própria dimensão. Seja meu livro então minha eloquência. Arauto mudo do que diz meu peito. Que implora amor e busca recompensa. Mais que a língua que mais o tenha feito. Saiba ler o que escreve o amor calado. Ouvir com os olhos é do amor o fado.